Se você deseja comprar skins de CSGO por um valor muito mais barato, acesse agora a Blake Store, a loja mais barata de skins de CSGO do Brasil. Utilizando o cupom CACHORRO na hora de fechar a compra, as suas skins ficam mais baratas ainda. Blake Store, o link da loja está na descrição. Segue a caldo cachorro. Bem, galera, no vídeo de hoje eu estarei contando pra vocês sobre mais um youtuber que tomou um trade ban da Valve e perdeu nada mais, nada menos, um inventário avaliado em mais de 100 mil dólares. Um inventário que continha mais de 40 M9 baionetas, mais de 15 Dragon Lores e mais de 10 M44 House. Além disso tudo, continha outros itens bem raros, como facas safiras, rubis, esmeraldas. Enfim, pessoal, hoje eu estarei contando para vocês o motivo desse youtuber ter tomado ban e também estarei mostrando para vocês todos os itens que ele acabou perdendo. Antes de tudo, pessoal, eu peço que vocês deixem um like nesse vídeo e mandem o canal para pelo menos um amigo, porque eu tenho uma meta pessoal de bater 200 mil inscritos até o fim do ano. Para chegar nessa meta, eu preciso muito, mas muito, do apoio de cada um de vocês. E caso o vídeo ultrapasse a meta de 5 mil likes em menos de 24 horas, tem sorteio de uma linda USP Cyrix. E para participar do sorteio dessa linda USP Cyrix, é só comentar aqui no vídeo, hashtag tradeban. Loda aí, hashtag tradeban, porque caso o vídeo bata 5 mil likes em menos de 24 horas, eu vou fixar um comentário aleatório, e o comentário fixado vai levar essa linda USP Cyrix pra casa. E é isso aí, pessoal, sem mais enrolação, bora pra aquela intro que eu sei que vocês amam. E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E galera, como eu já adiantei pra vocês aí no início do vídeo, hoje eu estarei contando sobre mais um youtuber que tomou um trade ban da Valve e acabou perdendo uma fortuna em skins de CSGO. E o youtuber que eu estarei falando hoje é o Juicy, um youtuber gringo de CSGO, um youtuber muito bacana, o qual eu acompanho bastante. Ele tem um inventário avaliado em mais ou menos 100 mil dólares, convertendo para reais, gira em torno aí de 400 mil reais, pessoal. Pensa no tanto de coisa que você consegue comprar aqui no Brasil com 400 mil reais. Lembrando que essas skins de CSGO, pessoal, ele poderia facilmente converter para dinheiro na vida real. É claro, não exatamente os 400 mil reais, mas em torno aí de 60% desse valor, que ainda assim continua sendo muito dinheiro. E é por isso que esse trade ban acaba sendo tão prejudicial ao Juicy, né? Mas ele burlou regras da Valve e o ban foi justo. Ele mesmo admite isso, só que mesmo assim é lamentável, cara, porque são skins que ficarão presas eternamente no inventário dele. Nunca mais essas skins irão girar no mercado do CSGO. Bem, pessoal, pra quem não sabe, o Juicy, além de youtuber, ele também era dono de dois sites bem famosos aí de CSGO. O Raffle Trades, que era um site de trocas, e o CSGO Gen, que se eu não me engano, era um site de upgrade, estilo CSGO Magic. Bem, pessoal, pra quem não sabe, esses sites que envolvem skins de CSGO, principalmente os sites de apostas, de abertura de caixas, eles violam diversos termos de regras da Valve. E é por isso que a Valve, sempre quando descobre bots de determinado site que não cumpre determinadas regras que a Valve implanta, a Valve vai lá e dá um ban nesses bots. Mas não é um VAC ban, não. É um trade ban. É aquele ban que você impede o perfil de trocar. E um bot nada mais é do que um perfil na Steam que funciona como um robô. Então é ele que, por exemplo, quando você quer depositar uma skin em um site de aposta, é ele que vai lá e manda a proposta de troca pedindo a sua skin. E o mesmo vale, pessoal, para quando você quer dar o withdraw de alguma skin dentro do site. É esse bot que pega essa skin e envia para você. E bem, o que aconteceu foi o seguinte: a Valve descobriu os bots do CSGO Gen, que era um site que, como eu já disse, de apostas. E a Valve foi lá e decidiu banir todos os bots do CSGO Gen. Só que aí tinha um problema: era na máquina do Juicy, ou seja, era no PC do Juicy, que esses bots estavam configurados, que esses bots estavam funcionando. E pelo IP, a Valve também rastreou o perfil do Juicy, que tomou esse trade ban junto com todos os bots. E pessoal, não tenho o que reclamar, o próprio Juicy admite que ele cometeu o erro, que ele corria esse risco, afinal de contas ele estava burlando regras da Valve. Eu descobri que o Juicy havia tomado trade ban, porque na descrição de praticamente todos os seus vídeos, ele deixa o trade link dele. Quando eu fui abrir o trade link dele, eu percebi que lá tinha uma mensagem dizendo que ele estava proibido de trocar, ou seja, trade ban. E aí eu fui procurar e eu vi que ele tinha postado um vídeo explicando sobre o ocorrido, e agora eu tô repassando isso pra vocês. Vale lembrar que há alguns meses atrás, um youtuber, na verdade o maior youtuber de skins de CSGO do mundo, e eu estou falando do falecido Max Killet, ele também havia tomado trade ban, porque ele era dono do CSGO
Match, que era um site de apostas, que também violava diversas regras da Valve. Infelizmente, após isso, o Max Killett acabou desenvolvendo alguns problemas psicológicos e ele acabou se matando. Ele pegou a McLaren dele e bateu contra um outro carro de uma mãe e de uma filha, e também acabaram falecendo. Então o fim do Max Killett foi horrível. É óbvio que a Valve não tem culpa disso, e a depressão do Max Killett também não pode justificar a morte de uma mãe e de uma filha. Mas enfim, o vídeo não é pra falar sobre isso. Eu só citei esse acontecimento porque talvez muitos de vocês não sabiam. E também, pessoal, porque tem muitos inscritos do Juicy comentando no vídeo dele que ele conta que tomou esse trade ban e perdeu mais de $100. Muitos inscritos e muitos fãs pedem pra que ele não tome o mesmo rumo que o Max Killett. E eu espero que ele tenha a cabeça fria e continue os seus projetos, porque isso que aconteceu já foi. Foi uma grande perda, obviamente. $100 é muito dinheiro, mas ele correu esse risco e a consequência chegou. O inventário do Juicy tem 11 páginas e cada uma dessas 11 páginas tem pelo menos uma skin rara, uma skin bacana, uma skin muito desejada. Começando aqui, na primeira página temos uma Butterfly Doppler, me parece ser uma Phase 3, e também uma Bayonetta Marble Fade. Na segunda página, além de uma Bayonetta Ruby, temos, nossa, deixa eu contar aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 M9 Bayonetas Máscara Urbana. Não sei o porquê dele ter tanta dessa M9 Bayoneta, porque na outra página ele também já tem mais um monte, ó. Nessa segunda página ele tem 15 dessa M9 Bayoneta Máscara Urbana, além de uma M9 Esmeralda, nada mais ou menos que uma M9 Esmeralda, cara. A M9 mais cara do jogo, né, tirando as M9 Blue Jam. Tem também aqui uma M9 Tiger Tooth e uma Karambit Tiger Tooth, além dessa Adaga Sombrias Degradê e uma M4A4 Hall Field Tested. Na verdade, tem uma M4A4 Hall Field Tested e uma nova de fábrica. Na quarta página aqui tem mais duas M4A4 Hall, uma Dragon Lore Battle Scare, 3 baionetas Tiger Tooth, 3 baionetas Fade, uma baioneta Safira e 4 Karambits Tiger Tooth, além de uma Karambit Doppler, uma Hunchman Fade, né, na verdade duas Hunchman Fade, uma Flip Marble Fade e 6 Adaga Sombrias Vanilla. Na quinta página ele tem nada mais, nada menos que 9 Dragon Lores, uma M9 Teia Rubra pouco usada. Tem aqui bastante dessa baioneta, que é uma baioneta mais baratinha, porém tem 3 Canivete Borboleta Degradê, 2 Flip Marble Fade. Mano, dá pra ver que o inventário desse cara é muito caro só por essa página, pessoal. Essa página aqui, eu acho que já é mais cara que todo o inventário do CSGO, sem brincadeira nenhuma. Aqui a sexta página, com muitas luvas, ó, muitas luvas. Tem aqui essa M9 Marble Fade, 2 Fire Serpent, sendo uma nova de fábrica Stat Track, 2 Medusas. Vamos ver a sétima página aqui, ó. Mais Dragon Lore, porém, agora é Dragon Lore nova de fábrica e Minimal Wear. São 2 Minimal Wear e 2 nova de fábrica. Além de todas essas facas, ó, mais Fire Serpent. Esse cara, ele, mano, ele tava rico só de skins de CSGO. Será que um dia eu consigo ter pelo menos metade do inventário desse cara? Não sei. Essa oitava página talvez seja a minha preferida, porque ele tem 2 facas safiras, né? Uma Karambit e um Canivete Borboleta. Tem aqui essa Vulcan, nova de fábrica, Stat Track. Ele tem, mano, M9 Baionetas Gama Doppler, Doppler. Tem facas Ruby, ó. Ele tem 2 Butterfly Ruby. Ele tem uma Hunchman Ruby, ele tem uma Bowie Knife Ruby, uma HAL nova de fábrica e uma Dragon Lore testada em campo. Então, essa página aqui talvez seja a mais cara do inventário desse maluco. A nona página tá um pouco mais simples. Tem aqui essas baionetas Doppler, que são carinhas. Cada uma aqui deve estar custando em torno aí de $150. Tem essa Fire Serpent Battle Scare Stat Track. Mais 2 Fire Serpent, ó, uma Minimal Wear e uma testada em campo. E tem essa Oni Taiji, nova de fábrica, que tem um Eye by Power. Não é Hollow, mas é um by Power e continua sendo caro. 3 Karambits Dopplers e uma Flip Doppler. Penúltima página, nada demais. Muito skin baratinha, muito skin daquela que você ganha só jogando, né? Você jogando competitivo pode dropar essas armazinhas aqui. Mas tem uma baioneta Doppler. Não tem uma página dele, como eu disse, que não tem um item raro. E na última página, o item mais caro do inventário dele, que é nada mais, nada menos que essa Dragon Lore testada em campo Souvenir, pessoal. Sim, ele tem uma Dragon Lore testada em campo Souvenir. Essa skin, ela custa em torno de $6.000. Ela varia ali de $5.000 a $6.000. Ele também tem nessa página aqui, ó, uma Karambit Doppler Esmeralda. Então ele tem uma M9 Esmeralda e uma Karambit Esmeralda. Tem aqui essa Fire Serpent Stat Track Minimal Wear. Tem aqui essas 2 skins Dopplers, né? Uma Daga Sombrias e uma Bayoneta. Uma M9 Bayoneta Fake Esmeralda e uma Bayoneta Doppler Gama Aqua. Pessoal, eu digo que essas skins ainda são dele, porque esse ban só impede ele de trocar. Porém, ele ainda pode jogar CSGO, pode jogar competitivo com todas essas armas. O que ele não pode mais é se envolver em nenhuma proposta de troca. Ele não pode nem receber nada, nem enviar nada. Acabou.
acabou, cara, acabou. Essas skins estão eternamente presas no inventário dele. Lembrando, pessoal, se você quer ter skin de CSGO, você tem que ser inteligente. Não compra no mercado da Steam, porque o mercado da Steam é muito caro, não vale a pena. Compra na Blake Store, o link da loja tá aí na descrição, é uma loja muito confiável. Checa lá as skins que ele tem no estoque e caso não tenha a skin que você queira, mano, é só encomendar lá no Facebook que eles arranjam pra você rapidinho. E pra skin ficar mais barata ainda, utilize o cupom CACHORRO na hora de finalizar a compra. E todo mundo que comprar utilizando o meu cupom, manda uma print da trade lá no Twitter, que no próximo vídeo você vai aparecer aqui ganhando um salve, beleza? E é isso aí, manos. Lembrando também que aqui no canal tem vídeos todos os dias, às 19 horas, então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias, nesse horário, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!